Determinação traz. Tem que fazer rugida, o Barates vai brincar de peão com você. Inimigo eliminado. Inimigo abateu a cabeça. Rapaz, usando a ult. Usando a ult e o caçar, eu ainda perdi a turtle, velho. Ô, chat, tá de palhaçada esse jogo. O meu caçar tá bugado, chat. Não é possível, velho. Não é possível, chat.